Vamos respirar pra gente não surtar, pra gente não infartar. Bom dia, gente. Qual a previsão de melhora hoje? Nenhuma. Relatos de um dia no serviço. Hoje, sexta-feira, quando não é a bosta do elevador quebrado, é o caminhão que não vem. Gente, quando tem caminhão na loja, né? Geralmente é segunda, quarta e sexta. A gente não, as meninas do caixa à noite pega todas as caixas de cabide e coloca lá na porta da loja pro caminhão levar, né? Pois bem, essas caixas se encontram lá nesse local destinado pro caminhão levar e não tem caminhão hoje. Vai sobrar para quem? Catar as abençoadas das caixas e voltar pro lugar. E são muitas caixas. Aí é uma programação que eu não tinha em mente, porque eu achei que o caminhão ia vir e ia com Deus as caixas. Não, vem comigo pra vocês verem a vergonhice que eu vou ter que fazer agora. Ai, só pode ser brincadeira. O pobre só se lasca. Aqui as caixas maravilhosas. Ó, aqui, ó. Tem que descer tudo de novo no destino onde estava. Essas belezuras aqui, ó. Vai umas três viagens. Uma tá no carrinho, dois, três. Será que tá prestando esse elevador hoje? Eu já dei umas socadas nele pra ver se ele presta. Tô na força do ódio. Sextou pra quem? Pra mim que não é, tá? Igual uma palhaça suja. Pode entrar, seu moço. Pode entrar. Pode entrar, que eu não sou nenhuma biscate. Ai, não ficando preso tá bom. E agora descer pro local de origem. Sextou, gente. Todo dia é uma paciência diferente. Eu não tô boa, gente. Como é que fica boa? Tia! Tia! Olha isso aqui, ó, que sobrou pra mim. Olha o que sobrou pra mim, bebê. Tem que guardar todas as caixas de cabide. Como é que o pobre tem felicidade nessa vida? Nem tem, não. Tá? Boa sexta-feira.